Quero dar-te só um pouco do meu tempo. Não quero dar-te um dia apenas da semana. Que sejas meu universo. Não quero dar-te as palavras como gotas. Quero que saia um dilúvio de bênçãos da minha boca. Você pode declarar isso para Ele? Que sejas meu livro, que sejas tudo. Fui o que penso, que de manhã seja o primeiro pensamento e a luz em minha janela. Que sejas meu universo, que enchas cada um dos meus pensamentos, que a tua presença e o teu poder seja alimento. Jesus, este é o meu desejo, que sejas meu universo. Não quero dar-te só uma parte dos meus anos. Te quero dono do meu tempo e dos meus planos. Que sejas meu universo. Vamos declarar juntos? Não quero a minha vontade, quero agradar-te. E cada sonho que há em mim, quero entregar-te. Igreja, diga! Que sejas tudo o que sinto e o que penso. Que de manhã seja o primeiro pensamento e a luz em minha janela. Que sejas meu universo, que enchas cada um dos meus pensamentos, que a tua presença e o teu poder seja alimento. Jesus, este é o meu desejo. Declare só você. Que sejas meu livro, que sejas tudo. Que de manhã seja o primeiro pensamento e a luz em minha. Que sejas meu universo, que enchas cada um dos meus pensamentos, que a tua presença e o teu poder seja alimento. Jesus, este é o meu desejo. Eu queria dar espaço aqui. Se você está até agora, eu sei que você quer ouvir um pouco mais. Eu iria cantar mais uma música, mas eu queria chamar aqui o pastor Ademar de Campos. E eu queria passar agora já esse momento para ele. Queria agradecer a presença de cada um de vocês. Queria que vocês não se esquecessem, preste atenção, de homens e mulheres que falaram e viveram. Assim como você ouviu o Zé Bruno dizendo aqui, o cristianismo não é feito apenas de o melhor está por vir. Sinceramente, eu já estou de cabeça cheia dessa frase, o melhor está por vir. Porque muita gente morreu lá no meio da desgraça e era crente. Qual foi o melhor deles? Eu tive uma conversa com o pastor Marcos Góes, que mora lá em Teresópolis. Ele disse assim: é muito, muito pior do que você imagina, PG. As pessoas estão jogadas em cima do telhado, mortas, expostas. O cheiro é terrível. Um pastor que está lá, chama Marcos Góes. Você deve conhecê-lo.
E muitas pessoas hoje em dia pregam o evangelho, não que seja errado, mas só de o melhor está por vir. E fica esperando o amanhã e deixa de viver o hoje. Deus chamou para viver hoje, brother. Porque se você não tiver mais aqui amanhã, você fez o seu melhor hoje. E não amanhã, é hoje. E eu queria, em nome de Jesus, que você recebesse para mim, pelo menos para mim, foi a grande referência de homem de Deus, de ministério. E sabe o que é mais lindo? De uma pessoa que não desistiu no meio do caminho. De repente você não ouve a música dele hoje tocando na rádio como você ouve a minha ou de tantas outras pessoas. Mas saiba reconhecer homens e mulheres de Deus que dobraram os joelhos por você, que oraram e que continuaram firmes, sem desistir no meio da tempestade. Amém? Eu queria só entregar para ele, eu não sei nem se ele vai cantar, mas eu queria só fazer esse momento com ele aqui, que eu amo esse pastorzão demais. Tiveram duas músicas na minha conversão. Uma delas foi o Filho Pródigo, da antiga banda Atos 2, depois Kadosh. Mas a música que eu cantei e canto até hoje durante anos e anos, 18 anos da minha vida com Jesus, eu acho que você já ouviu. Não esquece disso não. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Diga, igreja! Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossa vida. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Deus te abençoe muito. Agora o momento é do pastor Ademar com vocês. Apenas lembrar que dia 28 agora de fevereiro, eu, PG e a banda toda, junto com o Flávio, que é o tecladista, estaremos aqui fazendo barulho, muito barulho, e a gente espera você, se possível. Mas agora, permaneça ouvindo a palavra de Deus. Ademar de Campos. Queria que você ficasse mais um minuto aqui. Boa noite, queridos. É bom estar entre vocês, entre os jovens, não é? Mas eu queria orar nesse momento com vocês sobre tantas coisas nós podemos orar, mas o propósito principal que nos trouxe aqui é uma intercessão, um clamor pelos nossos irmãos, nossos amigos cariocas, não é? Que estão passando por uma situação difícil, e não só eles, mas o Brasil, de um modo geral, tem sido afetado por essas catástrofes de menor escala, de maior escala. E eu imagino que Deus permite isso para nos sensibilizar. A única maneira de você identificar-se com a dor, sentindo dor. Eu tive a infelicidade de enfrentar uma enchente também no lugar onde eu morava, na Licanduva,
alguns anos atrás. E era uma situação de impotência, porque você não tem o que fazer contra a força da água. Eu sou um pouco alto, né? Naquele dia eu saí com água assim, na altura do meu peito, carregando meus filhos nos ombros, tentando salvá-los daquela situação. E aquilo me sensibilizou, mexeu comigo. E depois de uns anos, houve uma outra enchente e eu vi cenas de pessoas sofrendo, e eu, junto com uma equipe de irmãos aqui de São Paulo, nós nos mobilizamos e fizemos um evento no estacionamento do Carrefour, que foi o SOS Aricanduva naquele ano. Inclusive a oficina estava lá, a Soraya parece que estava também. Nós arrecadamos alimentos e bens materiais, cama, sofá, tudo que você possa imaginar. Cadastramos as pessoas vitimadas pelas águas das chuvas. Fomos à casa delas entregar tudo aquilo que foi arrecadado. E foi um momento assim de muito quebrantamento, de lágrimas. As pessoas não imaginavam que podiam receber bens novos. E elas choravam de um lado e nós de outro, pela oportunidade e privilégio de poder servi-las, como Cristo tem servido a igreja. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho. E agora Jesus ama o mundo de tal maneira que deu a mim e a você. E nos envia para sermos o consolo, para sermos o abraço, para sermos o acolhimento que as pessoas precisam na hora de dor, de dificuldade e lágrimas. Nós abençoamos, vamos dar as mãos. Vamos dar as mãos, por favor. E vamos orar juntos nesse sentido, abençoando a cidade do Rio de Janeiro, abençoando aquele povo, abençoando aquele estado, abençoando a capital, abençoando os moradores, não só os cristãos, mas todo o povo do Rio de Janeiro. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós, por um lado, lamentamos o fato de que só somos sensibilizados quando, mediante uma desgraça de grande proporção. Mas ajuda-nos a tirar lições disso, Senhor, porque qualquer um de nós pode passar por uma experiência como esta. A perda de um ente querido, a perda da família, Senhor. Quão dolorido isto é. E junto com isso a perda dos bens que foram conquistados, Senhor, na base do esforço, do trabalho, do suor. E de repente, Senhor, alguns minutos, tudo se perde, tudo se esvai, tudo desaparece, Senhor. Envia o teu consolo, envia a tua bondade, envia a tua misericórdia, a tua cura, Senhor, a tua paz, o teu amor, a tua esperança ao coração do povo do Rio de Janeiro, das famílias vitimadas, dos pais que perderam seus filhos, dos filhos que perderam seus pais. Senhor, sensibiliza as nossas autoridades, nossos governantes, o presidente, desde o presidente, Senhor, desde a presidente do Brasil, até, Senhor, os homens que detêm cargos de poder público para trazer soluções e respostas práticas. Move o coração das nossas autoridades, como tu moveste o coração de Nabucodonosor, que se considerava poderoso, intocável, até que ele mesmo confessou, reconheceu que os céus governam sobre a terra, que o Altíssimo tem o domínio sobre o reino dos homens e o dá a quem quer. Faze com que os nossos governantes saibam que o céu governa sobre a terra, que o Altíssimo tem o domínio sobre o reino dos homens. Traz quebrantamento, Senhor, geral para esta nação. E seja esse um tempo de conversão, de pregação, de proclamação da palavra, de colheita, de vidas resgatadas do pecado, do inferno, em nome de Jesus. Levanta a tua igreja, Senhor, levanta os músicos, os ministros, que tem uma voz que todos ouvem, Senhor. E dá-nos canções que sensibilizem, que toquem os corações das pessoas.
não que apenas as emocionem, mas que as levem ao encontro com o Senhor. Há uma experiência de fé, de conversão, de libertação e de transformação em nome de Jesus. Como já tem acontecido nessa nação, Senhor. Muito obrigado, Pai. Eu sei que nesta noite todos nós estamos semeando em medidas diferentes. E eu sei, pela graça do Senhor, que nós vamos colher o fruto dessa semeadura. E o Teu nome será glorificado. E vidas serão alcançadas e abençoadas. Em nome de Jesus. Aleluia. Vamos dar um aplauso ao nosso Deus.